Povo junto e misturado. Tá saindo aqui, ó. Esse cara é inteligente demais. Agora do jeito que tá ficando no meio aqui, quero ver como é que essa lenha vai pegar. Tá bonita demais a fogueira de molinho. Olha pra isso aí, ó. Molinho fazendo fogueira aqui é um crânio. Isso é engenheiro da NASA. Faz até foguete da ré, igual a Elon Musk. Aí, ó. Gente misturado, desejo tudo aquilo que você dê pra mim, Doba. Inventando.